hoje a gente vai fazer som de instrumento. Vamos começar apresentando nossos instrumentos. Vamos começar pelo meu. Aqui é um batedor de ovo que abre e fecha. A gente coloca assim, ó, entre os dedos. Assim, ó. E eu vou ter outro pra colocar na outra mão, que eu tenho mais coordenação. Calma aí, gente, que eu tenho aqui, né? Preparar. Ai, meu Deus. Agora mostra o seu. O meu é um tambor. Você não consegue ver, mas ela tá usando, ó, caderno, né? Bora começar, Manu? Bora! A Manu, eu vou mostrar o som pra você fazer. Você vai fazer. 2. 1, 2. Entendeu? Bem alto. Mas calma que eu vou fazer minhas castanholas. Calma, Manu. Deixa eu ver se minhas castanholas estão prontas. Quem não sabe, o nome disso é castanholas. E o da Manu é tambor. Vai. Agora vamos tudo junto? Vai. Calma aí, ó, assim, ó. Não, assim, ó. Que nem você tá fazendo? Não, assim. Não, isso é assim. Entendeu? Uhum. Mas calma. Espera. Porque lá a galerinha vai ficar sabendo surpresa, né? Que dá Manu. Vai. 3, 2, 1. Não, calma aí. Deixa eu ver se tem que esperar eu. Bateu eu. Viu, gente? Dá um sonzinho. Teste aí na sua casa caixinhas de ovos, um caderno com 2 lápis e teste também, faz uma mesa de instrumentinho, sabe? E agora a gente vai fazer o... Assim, eu só vou precisar de um. E a Manu vai precisar dos 2. Eu vou fazer assim, ó. Vou fazer assim. Toque, toque, toque. Quero que a Manu faça assim, ó. 1, 2, 1. Bora cantar a 2. música do feijão arroz? Tá, vamos tentar. 1, 2, 3. Não, vamos lá. Sem cantar. Nove, 10. Aê, não conseguiu. Agora a gente vai cantar e vai mostrar. Vai. Vai, a Manu começa. 1, 2. 1, 2, Feijão com arroz. 3, 4, Feijão no prato. 5, 6, Falar inglês. 7, 8, Comer biscoito. 9, 10. Comer pastéis. Vamos dar uma participação. Agora a gente vai fazer 1, 2, 3, 4, 4, 5. Vai. 1, 2, 3. Vai, 1, 2, feijão com arroz. 1, 2, 3, 4, 5. Não, você vai fazer 1, 2, feijão com arroz. 1, 2, 3, 4. Não, não, não. 1, 2, eu faço feijão com arroz. 1, 2, Feijão com arroz. 3, 4, Feijão no 5, 6, falar inglês. 7, 8. Comer biscoito. Calma aí.
Gente, vamos fazer de novo, tá? Que os instrumentos da Manuzinha caiu. Se que tal a gente chamar a avó pra ver? Bora. Ela chama a avó, tá, gente? Um, dois, feijão com arroz. Com a música, vem ver. Chama ela. A avó falou que já vai. Fala pra ela que a gente aprendeu a fazer um dois, feijão com arroz com os instrumentos. Chama ela, chama. Parece que a avó não quer. Ó, minha boca de crocodilo. Eu vou morder aqui e não deixar ela escrever no canal. Brincadeira, a opção é de vocês, mas... Vai chamar? Ela vai vir? Eu falo que já vai. Vó! Não é de fazer, de vir. Ó, gente, a gente vai morder quem não deixar o like. É, vai morder. Calma aí. Não deixar o like e se inscrever no canal. Quem não deixou o like e se inscrever no canal da Lorena vai ser mordido. Aqui, ó. Aqui. Fica vendo que jacaré aqui, ó. Crocodilo. Bombadilo. Crocodilo. Chama. Chegou, gente. Fala que a Caiola chegou. Fala que a tia Caiola chegou. Tá bom, o que você quer, Jair? Opa! Chegou aqui. A tia Caiola. Como que foi, Lorena? Gente, a gente vai ter que esperar. Como? Aí você abre. Os dedos aqui. Calma aí, gente. Vamos esperar um pouquinho? Eu tô sentindo cheiro. Que cheiro é esse? É bom? Você não é fácil pra população, porque quem tem? Eu não tô sentindo, mas eu não consigo sentir o cheiro do meu perfume também não, cara. Lá no serviço, assim, chega o Angélica, chega de doce. Oi, crianças. Chegou, assim, ai, não me Sai, Preta. Agora vamos colocar as coisas no seu lugar. Deixa Deixa que eu vou chamar a avó. Eu só vim pra comer. Cadê a Helena? Não veio. Gente, a Lorena já veio, tá? Ela só vai chamar a avó. Eu vou indo lá. O que tá acontecendo? 1 minuto, rapidinho. Vou lá falar, tá? Vai, Manu. Tó. Aí que eu vou a gente vai mostrar que a gente fez. Meu Deus, a avó tá com a polenta lá, senão vai queimar a Vamos lá, polenta. Não então. pode queimar a Vai, polenta. calma aí. Um, dois, feijão com arroz. 1, 2, Feijão com arroz. 3, 4, Feijão com 4. 5, 6. Falaria. Depois, vocês estão gravando? Depois vocês não podem mostrar pra avó? Senão a polenta queima. Acabou já. Gente, agora a gente vai fazer outro som. Eu falei 11 do... Senhor Jesus, viu? Onde você vai? Agora a gente se despede com o chapéu maluco. A gente... 3, 2, 1 e... Tchau! Vai, tira o chapéu quando eu falar 3, 2, 1. 3, 2, 1 e... Tchau!